Não, tá aí, vambora. Cuidado, cuidado na pista aí, cuidado. Rapaziada, tá aqui dentro, tá tranquilo, vambora, vambora. É a pista aqui nas cargas hoje. É em comemoração ao aniversário da cidade. E a galera, vambora, vai disparado aí. Categoria Júnior Luiz, vai chegando aí. Cuidado, Júnior Luiz aí agora. Pra chegar, chega tranquilo.